Friozinho, garoa fina, perfeito para ir ao estádio. Bom, pelo menos aos fiéis torcedores da Águia. E que o diga a torcida adversária, mesmo em minoria, marcou presença. O São José dominou os primeiros 45 minutos. Sandro tentou abrir o placar, Santiago também insistiu, Rodrigo estourou e nada. O São Bernardo, por sua vez, rodopiou, chutou, mas Matheus não estava para brincadeira. Foi aí que chegou a grande chance da Águia decolar. Pênalti, mas dos pés de Renato Santiago, o milagre acabou virando pesadelo. Primeiro tempo, 0 a 0. Na etapa complementar, a lua cheia iluminou o caminho dos donos da casa. E Renato Santiago, que havia perdido o gol, dessa vez guardou lá dentro. 1 a 0 São José. Mas a festa no Martins Pereira durou pouco. O zagueiro Ney mostrou o talento de atacante e empatou a partida, para desespero dos torcedores do São José. 1 a 1. Mas a Águia não desanimou. Correu atrás do prejuízo. E neste a torcida ensaiou o grito de gol. Mas o árbitro marcou impedimento. Uma partida cheia de sufoco, polêmica, mas a realidade é essa. A Águia está mais próxima do rebaixamento do que da classificação.